Fala, patrões! Estamos aqui de novo para falar sobre quanto o fisioterapeuta ganha, de acordo com sua área de atuação. O meu nome é Gabriel Miranda e esse aqui é o Fisioboys, um lugar onde a gente fala sobre fisioterapia e empreendedorismo. E hoje a gente vai falar sobre quanto um fisioterapeuta que trabalha na área de ortopedia ou com o sistema locomotor, como você prefira chamar, quanto ele ganha. Lembrando que qualquer dúvida que você tiver em relação à carga horária de trabalho semanal ou piso salarial, nós já temos vídeos aqui no canal sobre isso. E todas as informações de valores que eu dou aqui nesse vídeo são baseadas na referência do próprio Crefito. Então eu vou deixar linkado aqui também na descrição a tabela com todos os valores de todos os serviços que o fisioterapeuta pode prestar, beleza? Aqui no cenário da ortopedia funciona basicamente como nós conversamos na neurologia. Se o paciente ele tiver disfunções que causem dependência parcial ou caso ele seja independente, o valor fixado mínimo para cada sessão dele em nível ambulatorial e hospitalar é de R$ 60 para um CHF de 100. Já para os pacientes ambulatoriais ou hospitalares que têm dependência total, o CHF ele passa a ser 150, o que equivale a um valor mínimo por atendimento de R$ 90. Agora, mais uma vez, se o atendimento ele é domiciliar, o cenário muda de novo. A gente aqui vai ter um CHF de 210, o que nos leva a um valor mínimo de R$ 126 por atendimento. A partir de hoje, não tenha mais medo de cobrar pelos seus atendimentos da maneira adequada, ok? Nos próximos vídeos, a gente vai falar sobre as demais áreas de atuação da fisioterapia e de quanto cada uma ganha.